Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje estamos de volta com mais uma receita. E essa receita é de abobrinha recheada.
Então, meus amores, se vocês gostaram, deixe seu like, compartilha, comenta. Se vocês não é inscrito no canal, inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Beijos.